Seja bem-vindo ao Veredito, o quadro aqui da Central, onde a gente traz para você uma análise de um jogo, de um filme. E hoje a gente traz o aguardadíssimo Doom Eterno. A gente teve aqui milhões de mensagens de vocês. Cadê o Doom Eterno? Cadê a análise do Doom? A gente trouxe de outros jogos, a gente tava jogando Doom ainda, o Lion, inclusive, vai fazer essa análise pra gente, ele jogou o game completo. E, cara, diz aí Lion. Uma introdução do jogo já, como é que foi e etc. Olha, galera, eu preciso já deixar bem claro para vocês que, antes de mais nada, Doom Eternal acabou com a minha sanidade <laughs> mental, velho. Até o final das, da, dessa análise, vocês vão entender o porquê, mas caralho, mano, que montanha russa emocional. É um puta de um jogão e que, cara, como ele foi, como ele foi, sabe assim, abusivo comigo. Ele me detonou. Ah, ele te abusou. Me foi, foi um abuso aqui que aconteceu comigo, sério. <laughs> Vocês vão entender tudo, mas olha só: Doom Eternal, joguei no PC, mas vamos lá: Doom Eternal, uh, game desenvolvido pela ID Software, muito um estúdio muito foda, inclusive. Trouxe grandes títulos aí como uh, o primeiro Doom mesmo, Rage 2 recentemente. Os caras manjam muito de jogo de tiro em primeira pessoa. É, foi lançado pela Bethesda, surpreendentemente não teve bugs, né? não teve os problemas de, de jogos da Bethesda que a gente sempre traz aqui <laughs> na Central. Está <laughs> é, disponível para PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch e também uh, para o Google Stadia, acredite ou não. <laughs> eu joguei aqui no PC e agora, cara, vou passar para vocês a, as minhas impressões que eu já devo é, falar para vocês. O jogo é foda pra caralho. É com certeza um dos melhores jogos de tiro que existem. Com certeza é um clássico instantâneo, vai, dá, vai dar vai para jogar esse jogo daqui daqui a muitos anos ainda vai ser muito foda, mas que Fica aviso, não é para qualquer um, porque é bem difícil, cara. Acho que é muita coisa, e, e se você não não manjar as coisas, você não vai conseguir se dar bem do Doom Eterno, não, Legal. <laughs> então, assim, galera, é o jogo ele tem dois modos, né, Line? Tem o modo campanha e o modo multiplayer. Então vamos começar pelo modo história. Fala um pouco do enredo, do que se passa, porque, claro, é uma continuação. E explica um pouco pra gente da história do Doom Eternal. Olha, a campanha do Eterno já começa logo na putaria. Tipo, eles dão uma leve introduçãozinha, mas eles nem se dão <laughs> o trabalho de explicar o que aconteceu. A Terra tá sendo invadida por demônios, bilhões já morreram. Tipo, o planeta vai ser destruído e, e, e consumido por completo. E aí, olha só que da hora, você é o Doomslayer, você tá nada mais nada menos do que na sua base espacial, é literalmente uma base que tá olhando para a Terra. Uhum. E cara, você utiliza o seu portal para ir para diversos mundos e diversos locais para poder combater essas hordas do inferno e poder acabar com essa invasão. Claro que vai ter muita coisa envolvida com o passado do Doomslayer, vai ter muita coisa envolvida com o vilão principal, qual que é o objetivo disso tudo, mas cara, a campanha aqui, por sinal é bem grandinha. Só na sua campanha eu gastei mais de 20 e poucas horas só para poder zerar o modo campanha. Ele é bem longo, é bem completo mesmo. Tem, cara, uma, uma quantidade de, de áreas opcionais, desafios opcionais e bastante lore para você coletar surpreendentemente tem bastante coisa para você aprender sobre o que uhum. tá acontecendo tem bastante Easter Egg tem bastante colecionável e dá para ver que eles se rechearam de segredos cara apesar do jogo ser muito linear apesar do jogo ser é, bastante seguir em frente se você se dedicar a explorar o mapa você vai aprender bastante sobre a história bastante sobre a campanha que é simplesmente fantástica apesar de ser um pouco é, é, forçada, né, às vezes, em alguns momentos, cara, pouca coisa se assemelha às coisas que você vai fazer em Doom Eternal. Fica um, um leve spoiler para você. Você é, vira um projétil em um canhão espacial. Tipo, você entra dentro do canhão espacial e você é arremessado de um planeta a outro. Esse é o nível de fodelância de Doom Eternal. É foda pra caralho a é campanha, cara. Cara, deve ser muito louco. Eu joguei o início do jogo, né? Então, eu não tô dando minha opinião aqui porque o Lion zerou e tal, mas eu joguei o início e eu sei que o jogo tá muito incrível, inclusive, o que eu joguei e achei incrível foi a gameplay lá, pelo menos as três primeiras horas ali que eu joguei do game, cara, a gameplay tá insana, é tipo o Doom de 2016, só que melhorado, velho, explica pra gente como funciona a gameplay, o que que tem de novo e tal. A gameplay de Doom, que é o, o prato principal, né, uhum. que é o, o grande carro-chefe, cara, a gameplay de Doom é simplesmente fantástica. Brutal. Tipo... O Doom de 2016, que é o que botou né, a franquia de volta ao mapa, que foi tipo foi, foi, foi tipo um animal na época. Foi tipo, realmente um puta de um evento gamer que a gente teve desde 2016. é, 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 é o, Aquele jogo é colocado no Santo Grau como tipo o jogo de tiro. Tá é tipo, o melhor jogo de tiro, uhum. a gameplay mais gostosa e tal. E, e a gente vira e pensa: porra, como é que tipo Doom Eternal poderia fazer melhor? que o Doom de 2016. Eu tô aqui para dizer para vocês que a gameplay de Doom Eternal é mais gostosa ainda que a de Doom 2016. Eu não sei como, mas a ID Software conseguiu melhorar a gameplay. Cara, agora você tem um arsenal ainda maior de armas, você tem um arsenal ainda maior de opções, né, de, de modificações com suas armas, você tem novas opções de movimentação pelo mapa, então agora você tem Uh, diversos dashes você pode grudar em paredes. Uh, você pode tacar fogo com um lança-chamas no, no nos demônios pelo mapa. Você pode congelar eles. É, agora o, os inimigos também. Estão com novidades, então você vai ver inimigos agora que estão com novas partes específicas que causam muito mais dano, mas que você, por exemplo, pode é, focar o, a mira ali para tentar counterar isso. Então, assim, é um combate que está com muito mais opção, mas que ao mesmo tempo está muito mais difícil e complexo. A partir do momento que o Do Slayer está muito mais rápido, está muito mais poderoso, tem muito mais ferramentas, os seus inimigos também vão ser assim. Então, assim, cria uma situação. Caótica, que ironicamente é um combate infernal, né? Tipo, <laughs> Doom Eternal é literalmente infernal a sua gameplay, porque, cara, aquela coisa de Doom que você não pode parar um segundo no jogo, você não pode ficar parado, você tem que sempre estar tá correndo, pulando, atirando, nunca foi mais real do que em Doom Eternal, cara. Tipo, você realmente não Sim. pode ficar parado por. Um segundo. Se você, sei lá, se você andar em linha reta, você já morre. Você tem que estar tá andando, fazendo dash, pulando, atirando, matando, pegando motosserra. Uhum. Tipo, é a mesma gameplay de Doom, só que, tipo, na cocaína, é um, tá é um, na cocaína. É um pouco mais estratégico, né? Porque você tem que usar mais o ponto fraco do, dos inimigos para poder ganhar, né? Sim, tipo, você. você vai, é obrigado, na verdade. A focar nas fraquezas dos inimigos, porque senão você vai gastar tanto tiro, mas vai gastar tanta bala nos caras que não tem como, você vai demorar e você vai uhum. morrer. Então, assim, a gameplay de Doom Eternal é melhor que a de Doom, surpreendentemente eles pegaram tudo que tava de bom no, no, no dos 2016 e melhoraram, adicionaram novas coisas e com isso o combate ficou muito mais complexo, muito maior, tem opções táticas, mas também muito mais difícil. Vale ressaltar é, é, é uma coisa que eu preciso dizer para vocês velho, esse jogo acabou comigo porque cara chega um momento que ele começa a ser Tão difícil, com tanta coisa na tela, tantos elementos, que não dá. Tipo, no Doom 2016, pra vocês terem uma noção, eu joguei o Doom 2016, e aí, tipo, no dia seguinte eu já comecei a jogar Doom Eterno. Foi tipo, um atrás do outro. Cara, no Doom 2016, você se sentia tipo um deus, você entrava na arena se você virava e falava: Beleza, como que eu vou matar todo mundo aqui? Beleza, como só que eu escolher. vou me divertir? <laughs> tá é só escolher. Você pensa, tipo, porra, eu tô aqui pra me divertir. No Doom Eternal não tem isso, velho. No Doom Eternal não tem chupadinha. No Doom Eternal, você entra no mapa, você vê, né, naquela arena, a quantidade de bicho que tem ali, você pensa, fodeu. Sobreviver. Mas... <laughs> Mano, é sobrevivência. Mano, parece um jogo de sobrevivência, velho. Não parece um jogo de. <laughs> sabe? É um jogo de sobrevivência, porque a quantidade de inimigos, a quantidade de dano, a quantidade de bosses. Tipo, eu juro por Deus, o, o jogo começa a atacar bosses atrás de bosses. No meio da arena. Então você tem que lutar contra, tipo, três bichos voador, dois bichos da Dash, um demônio gigantesco tanque, enquanto isso tem um outro boss e tem um outro bicho que tá botando escudo. Tipo, cara, tudo isso simultaneamente você não pode parar nunca. Então chega um momento em que a gameplay de Doom é tão caótica, é tão infernal, que chega a ser, tipo, cara, te faz mal, tá ligado? Tinha momentos, chegava a fase do Doom que eu viro por Deus, eu zerava a fase, salvava o jogo. E ia jogar outra coisa porque não dava velho eu ficava tipo caralho mano não dá é, é muito é muito estressante em alguns momentos e isso é muito então, foda então do Eternal é o sequeiro dos jogos de FPS é isso olha comparado o que a gente tem hoje em dia é o mais próximo que a gente tem porque honestamente todo jogo de tiro hoje em dia em primeira pessoa é fácil para caralho. você tem zero dificuldade envolvida e do Eternal tem Porra, perto do que a gente tem aí, muito mais dificuldade. E... Então, honestamente, você vai ter que aprender os sistemas, você vai ter que aprender o momento exato de dar dash, aonde atirar. Então, em tese, cara, é uma bela comparação. Uhum. Daria para comparar sim. Então, tu, então não tem essa de pegar 12, sair atirando e matando tudo. Você tem que aprender não. todas as habilidades, você tem que usar todas as armas, tem que ser estratégico especificamente para cada inimigo, e é isso. Exato. E isso tudo vai também com o mapa, né? Que eu acho que é um outro tópico importante pra gente falar. Nesse jogo, cara, a, a ID Software falou, foda-se o realismo. Eu vou fazer os mapas mais fodas e da horas ever. E é por isso que, tipo, a gameplay casa tão bem, sabe? Tipo, aqui você tem as clássicas arenas que botaram o Doom na boca do povo. Quando você pensa em Doom, você pensa tipo mapas gigantescos, um monte de, de, de demônio, você... É, eu falar zumbi trailer. é todo bicho mesmo. <laughs> Mas você pensa tipo mapas gigantes, arenas, é, saltos, você correndo sem parar. E cara, as arenas do Doom Eternal são fantásticas, cara. A gente tá falando de diversos andares, é, às vezes locais destrutíveis, é um monte de barril, é um monte de locais que você pode se apoiar na parede, escalada, pode... né? Escalar, mano, a quantidade de opções que você tem nas arenas de Doom Eternal não é brincadeira. Você tem até armadilha, você pode usar, tipo, Levolution pra poder matar uhum. o, o, os inimigos, sabe? Tipo, atirar numa parede e a parede vai fazer cair, sei lá, uma rocha, sei lá, algum Isso daqui é um exemplo que não tem no jogo, mas a, me a mecânica é semelhante, sabe? Então assim, porra, os mapas desse jogo são fantásticos, sem falar do visual, né? Uhum. Porra, você entra em umas fases e tipo, vê um, um, um demônio, um titã colossal destruindo prédios ou carregando, tipo... Sei lá, uma cidade inteira nas costas Enquanto Legal. isso você vai, tipo é, Lutando, né é, Contra diversos outros demônios E uma fase cheia de lava, com uma cascata de, de sangue, mano, é muito foda Os mapas desse jogo, então assim Porra, a gameplay tá impecável Tá impecável, tá muito mais difícil Tem que ser muito mais rápido, muito mais frenético Usar cada espacinho do mapa Possível e, cara, como fica fora pra caralho. É um, é um puta de um jogão que com certeza, só pela gameplay, já merece ser jogado por todo mundo. Legal. Todo mundo mesmo. E, e as diferenças lá, tipo, do 2016 para esse, o que, que tem? Olha, acho que a grande diferença do 2016 para esse é a questão de algumas habilidades que foram adicionadas, sabe? Em questão de movimentação, como eu falei, de escalada. É, os inimigos, como eu falei, estão muito mais difíceis. Dá para ver que a ideia agora. Que é porque quer meter um monte de boss fight no jogo. Então, enquanto no Doom 2016 a gente não teve muitas boss fights, aqui tem boss fight toda hora. E como eu falei, às vezes eles colocam os bosses no meio das arenas. Então você vai ter que lutar contra 30 mil demônio e também o boss simultaneamente. Uhum. Então, cara, fica muito, muito mais difícil e também muito mais interessante. Outra coisa que eu achei muito legal, uma grande novidade nesse jogo, como eu falei, é a base do Slayer, Então, toda vez que você termina uma fase, você volta para sua base, porque você vai configurar um novo portal para ir para a próxima fase. E você tem um momento para poder respirar, ver o que que você fez. É, todos os colecionáveis que você pega durante o jogo estão na sua base. E tem tipo uma progressão, tipo você tá, você tá Sei lá, tá numa fase que você tá na Terra combatendo contra demônios, sei lá, na Europa. E aí, tipo, você foi lá e encontrou, sei lá, uma bateria. Essa bateria você vai levar para sua base e você pode abrir portas específicas que vão te dar bônus. Tipo, uma roupa nova, uhum. ou comprar uma nova melhoria pras pra suas habilidades, ou comprar uma melhoria pra arma. Então, assim. A progressão do jogo tá tanto nas fases quanto também na sua base. Então eu achei muito foda, porque toda vez que você termina um, um mapa, você tem um momento para poder relaxar, ver a progressão que você já fez no jogo e explorar um, um, uma base sua que por sinal ficou do caralho. Essa base do, do Doom Slayer é uma das coisas mais legais, uma das uhum. adições mais fodas a campanha de Doom. Que, cara, ficou completaça mesmo. Foi, e, é uma puta novidade legal. E, e os aspectos técnicos, cara, tipo, gráfico, trilha sonora... Bugs você já falou que não teve, né? Mas diz aí no geralzão como é que tá o jogo. Olha, é uma coisa realmente que eu fiquei perplexo. É um jogo da Bethesda que não tem bugs, galera. É surpreendente. É, é só com <laughs> um Fallout, né? Que eles fazem isso. E, e The Other Scrolls. Mano, é, surpreendentemente o jogo não tem bugs. Pelo menos eu não, eu não tive nada demais. Tá super bem otimizado e caralho, que jogo lindo. É um jogo lindo pra caralho. em 4K? Meu amigo. É, joguei em 4K, 60 quadros. Mano, rodando lisinho. E, honestamente, tipo, claro, não é aquele jogo, assim, tipo, porra, nova geração, tipo, que você vira e fala, caralho, isso é revolucionário. Não, o jogo não é ah. visualmente revolucionário. Em 2016 já era bonito, né? Em 2016 já era bonito. Só que, tipo, cara, o estilo artístico desse jogo é foda pra caralho. Tipo, quando você entra no mapa, a primeira coisa que você vê, tipo, é uma parede quebrável. Você pode ir lá e dar um socão na parede e a parede quebra e você segue o mapa, certo? Sim, sim. Quando você quebra a parede você já vê dois prédios caindo um titã, <laughs> ou então tipo você vê tipo um monte de, de demônios lutando entre si como se fosse um campo de batalha tipo, dá pra ver que visualmente falando, esse jogo tá do caralho os artistas responsáveis por esse jogo fizeram um puta um trabalho. Então assim, o jogo é muito lindo, é muito bem feito. E a música, puta que pariu, velho. A, o áudio desse jogo, cada tiro, cada tiro é satisfatório. Cada vez que você corta um, um, um demônio no meio, cada vez que você, sei lá, explode a cabeça de um demônio, é satisfatório pra caralho. Todas as finalizações, uhum. é, a música, mano, é, é, como sempre, né? A soundtrack de Doom é foda pra caralho. Só k pop, né? Tem um, lá. Um, um, é, <laughs> é, só BTS, só que não, né? Mano, você vê tipo um rock pauleira desgraçado. Um, um, um heavy metal do caralho, mano. Que só faz você querer cada vez mais, tipo, mais violência, tá ligado? Então você Quero entra naquela. Você quer, quer mais sangue, mano. Você entra realmente no espírito do Doom Slayer. Você quer só matar todo mundo. Você quer, quer violência pura. E, porra, mano, é, tudo isso combinado com essa gameplay, com esse mapa, com esses gráficos, com essa de soundtrack, com essas animações fodas, mano, fazem você entrar todo. Sério, todo o santo mapa, você entra na Zona, sabe aquela aquele, aquela Zona aquele momento em que você tipo tá fazendo tudo no automático e tá tudo muito da hora uhum. e você só vai com, com o flow, cara, você segue o fluxo e vai fazendo as coisas. Mano, você entra muito nesse flow no, no do Eternal. Realmente Legal. é muito gostoso quando todas as peças se encaixam e você sente que você realmente tipo, é o Doom Slayer. Você tá que tá, tá metendo em todo mundo, você tá explodindo um monte de demônios, você tipo destrói por onde você passa, é muito foda. Se não fosse por todos esses elementos fodas que estão sendo feitos aí com uma puta de uma qualidade incrível nesse jogo. Legal. E tu jogou multiplayer? Tem multiplayer, né, o jogo? Então, o jogo tem um multiplayer e, cara, eu fiquei bem surpreso com a qualidade do multiplayer. Porque no Doom 2016 a gente tinha um multiplayer... Mas, porra, era um multiplayer tão xexelento, lento, tá ligado? Era um multiplayer bem Call of Duty. Tipo, você pega a gameplay do modo campanha de Doom. Porra, é rápido, é frenético, é violento, é foda, tem um monte de bicho na tela. E aí você chega no multiplayer, o multiplayer é só tipo. Porra, um, um Call of Dutyzinho com uma arenazinha em que você tem que capturar a bandeira, ou ficar em um certo lugar, ou um Team Deathmatch básico. E aí, tipo, porra, é só tipo. Básico, é só tipo classes. Ah, tem a classe de RPG, tem a classe sniper, tem a classe 12, certo. e você sai atirando. Nada demais, nada de único, nada que você vir e fala: porra, esse é o multiplayer de Doom. Não é nada de único o Doom 2016, mas o Doom Eternal eles mudaram tudo. O multiplayer de Doom Eternal. É como se fosse um Dead by Daylight. Ou um Sexta-feira 13. Tipo, você você vai ter três é, jogadores. Um vai ser o Doom Slayer. E os outros dois vão ser demônios. E aí, quando você incorpora um demônio... Seu objetivo é, obviamente, matar o Doom Slayer... E para fazer isso você tem diversas ferramentas, então você pode spawnar outros demônios, você pode criar zonas de cura, você pode criar zonas de dano, você pode spawnar bosses para poder foder com o Doom Slayer. Então, assim, cara, criou uma sensação muito foda em que o multiplayer é como se você estivesse jogando uma versão padrão do modo campanha. Uhum. Então, isso é muito foda, porque porra, eu nunca pensei que seria tão da hora você se transformar num demônio. E caçar o Doomslayer. E exatamente isso que rola no multiplayer. Quando você consegue, tipo, pegar uma partida da hora, mano. Porra, é, é divertido do começo ao fim. É uma coisa realmente única. E que eles fizeram com tanto carinho. Porque tem uma progressão. Tem skins. Tem itens diversos. Tem builds. Tem que ter comunicação e tem que ter tática, cara. Você, como um demônio, você tem que se comunicar com seu parceiro pra falar, ó, oh, ele tá ali, ó, oh, vamos criar uma zona de cura aqui. Porque, porra, o Doom Slayer pode simplesmente se curar metendo uma motosserra, matando os caras na mão. Agora, e você que é um demônio? Você vai ter que cooperar. Cara, é muito tenso, é muito satisfatório, é muito único e é muito foda. Multiplayer de Doom Eternal realmente é uma coisa única. E na boa, vale muito a pena você testar, porque, porra, é vicente pra caralho. Legal, <laughs> legal. E agora, para finalizar, lá, indicação. Quem é, deveria jogar esse jogo, para quem é, qual que é o público, e já dá teu veredito, né? Tua nota aí. Olha, cara. Qualquer um que jogou o Doom 2016 e curtiu pode, sem dúvida alguma, comprar o Doom Eternal que você não vai se arrepender. É um puta de um jogão, com certeza pegou toda aquela gameplay foda e melhorou ainda mais. Esse daqui para mim é o novo padrão de jogo de tiro em primeira pessoa. Ele é gostoso, ele é rápido, ele é frenético, ele é foda, ele tá cheio de conteúdo e com certeza. É para qualquer um que gosta de meter o louco e simplesmente, sabe, explodir umas cabeças de memória. <laughs> Cara, ele é muito divertido, ele é muito desafiador. Pode ter certeza, se você está afim de um desafio, esse jogo não vai ser fácil mesmo. Ele com certeza vai esperar muito de você. Então, assim, eu indico esse game para qualquer um que é fã de jogos de tiro em primeira pessoa, qualquer um que é fã de jogos de altíssima qualidade e jogos desafiadores, porque pode ter certeza que Doom Eternal não vai ser um passeio no parque para quase ninguém, cara. Vai ser muito difícil, tipo, ver uma pessoa que vir e fala "Ah, não, uhum. esse jogo foi fácil do começo ao fim". Porra, tem muitos elementos, tem muita coisa, e cara, é um pacote tão completão, mas tão completão, com tanta coisa para você colecionar, para você descobrir, para você fazer, que até o final da sua campanha, até o final né, da sua progressão no multiplayer, você vai estar tá gastando aí sim de horas para fazer absolutamente tudo que tem em Doom Eternal. Então, honestamente, eu diria assim, se fosse para dar um, uma nota, um veredito para Doom Eternal, eu daria um 9,5 até um 10. Sério, que jogo foda, senhoras e senhores. Do Eternal é, é com certeza o, o melhor jogo de tiro que a gente tem em questão de, de porradaria, em questão de meter o louco. Uhum. Ele é fantástico. Ele é melhor que o original, ele é único, ele tá trazendo grandes novidades e honestamente vale cada centavo. Eu paguei mais de 200 e poucos reais nesse jogo e eu não me arrependo de absolutamente nada. Se você está na dúvida ainda sobre o Eternal, pode comprar sem dó. Se você pegar na promoção, cara, está fazendo tipo um puta um favor para você porque você tá pagando barato num puta num jogão. É o Eternal é incrível e com certeza vale a pena ser jogado por Quase qualquer um, se você der a chance, só vai que vai ser um puto no jogão, cara. Olha, cara, depois que eu terminar o Final Fantasy VII, quem sabe eu jogue Exato, daqui a uns 3 anos. Daqui a uns 5 anos aqui. <laughs> o jogo é grande pra caramba também, Final Fantasy. <laughs> mas é isso aí, galera, essa foi a nossa análise do, do Eterno. Valeu, Lion, por, por ter jogado aí. Demorou um pouquinho, mas jogou, né? né mora a galera reclamou um monte, mas saiu a análise. Era difícil, cara. Era então, mentalmente estressante. Galera, galera, tem que entender. A gente traz análise depois que a gente zera. A gente não vai trazer rápido pra ganhar view. A gente vai trazer análise completa depois que terminar tudo não importa quanto tempo demore. É basicamente isso. Então é isso, galera. Pra mais análise de jogos e filmes, é só se inscrever aqui na Central. A gente também traz aí nossa opinião sobre o mundo gamer dos cinemas e também da internet em geral todos os dias. Tem dois vídeos por dia um ao meio dia e um às sete da noite. Então se inscreva ative o sininho e é nóis. Valeu lá, valeu, até mais, estamos indo nessa, fui.